Ou então que ela parou de falar comigo em pleno domingo. 2 meses sem saber quem era Vitor. Entrou um monte de profeta no meio, que falou assim, Vitor, não se preocupe, você vai casar com ela. E ele vinha, a profeta disse, eu falei assim, olha, ela tá louca, entendeu? Você não tem que ficar ouvindo os outros, não. E aí, quando eu fui embora, a gente ficou aquela coisa, cara, e aí, como é que vai ser? Foi o último dia, me lembro muito bem, até que... Entendeu? Vá orar, menina, eu não quero namorar ninguém, entendeu? Eu sou sua amiga, entendi. Conheci a Natália dia 20 de agosto de 2012, 2 dias depois do aniversário dela. Ela disse que estava se guardando e tal, que ela disse que não queria ninguém, nem o Bad Fit Gospel. E aí a gente se conhecendo, a química rolando. Coração na vida de Deus, é minha vida sentimental, e eu pedi pra Deus, não um namorado, eu pedi pra Deus um marido. Simplesmente ele veio puxar papo e veio falando, ai, glória a Deus pela sua vida, não sei o quê. Aí eu, quem é você? Aí ele, eu assisti todos os seus vídeos. Eu falei, você é maluco, porque ninguém assistia os meus vídeos. Então eu pensei, esse cara é psicopata. Só que aconteceu um período meio chato, assim, nas nossas vidas, porque ela tava começando a gostar muito de mim, eu tava começando a gostar muito dela, e ela tinha essa coisa de se guardar, né? Gostar dele, simplesmente eu fiz assim, ó. Não posso mais falar com você. Beijo, tchau. Buf, excluí ele do Facebook. Comigo, e aí eu tive que me posicionar mais uma vez, comecei a buscar em oração, pedir pra Deus, porque ela era que eu queria, ela era que eu queria. Aí ele começou a jejuar, a orar, a pagar o preço, que Deus me incomodou de um tanto. Deixa eu contar pra você. How lovely you are, heaven's light surrounding me. How lovely your song. E aí chegou o final do ano, em dezembro. Em 2012, eu fiz um convite para ela para ir para o Rio de Janeiro comigo para passar o ano novo lá, o Réveillon. Calma. Explodiu os fogos. E aí nisso, eu tinha, uns 3 anos atrás, eu tinha achado um anel de ouro escrito amor. Fogos. Quando explodiu os fogos, quando acabou a explosão de virar do ano, ele me aparece assim, ó. E ela fez mal, caralho, meu Deus, menino é louco. E ele, olha, eu achei essa aliança há 3 anos atrás, antes de te conhecer. E eu guardei pra dar pra minha futura esposa. Eu não sei o que Deus tem guardado pra gente, mas é seu. Aí quando eu peguei o anel e coloquei no dedo dela, o tamanho seu. Simplesmente, o tamanho dele. Depois, a gente fez uma grande festa
comemorando nosso aniversário, eu vestida de princesa, porque eu tinha um déficit, porque eu não tinha perto de 15 anos, então eu ia realizar. E aí eu decidi fazer uma festa diferente, como fazer 24 anos, né? Todo mundo ia me zoar, fazer 24 anos e tal, não sei o quê. Eu decidi passar de uma forma diferente. Me vesti de príncipe, ela se vestiu de princesa, justamente pra pegar essa coisa de festa de 15 anos. E começa a contar uma história linda, maravilhosa. Até então tava tudo programado e ele... E tem um mês que eu tô noiva. E eu... Caí no chão. Como assim tem um mês que você tá noiva? Eu não tô sabendo. E aí a gente fez no dia do meu aniversário. Eu pedi ela em noivado. E aí eu fiquei noiva, 7 meses depois. E nesse dia eu descobri que eu ia casar 7/7/2014. Que é hoje que você tá aí no meu casamento vendo essa glória toda de Deus acontecendo. Então... Deus foi planejando cada detalhe, e o Vitor, ele é a pessoa mais maravilhosa que eu conheço. Meu amor, você foi o melhor presente que Deus já pôde me dar na minha vida. Eu tô muito feliz de estar me casando com você, já construí uma família linda, você se completa tudo em mim. E realmente eu vou te fazer muito feliz. Eu vou me esforçar ao máximo pra fazer do jeito que você quer, pra ser o homem que realmente você sonhou. Te amo demais, linda. Ele é meu melhor amigo, ele é meu brother, ele é meu irmão em Cristo, ele é meu irmão mesmo, tipo, filho dos meus pais, ele é meu noivo, ele é meu namorado e agora, hoje, ele é meu marido. Beijo.